Brabo, vaião, aqui é, o negócio é feio. Vai lá, ó. Pode ir. Devagarzinho para não embicar. Aê, muito bem. Devagar para não embicar. Uau! Aê, isso é que é máquina, meu irmão. Devagar para não embicar. Segura que tá tranquilo. Devagar que ela embica. Ah, opa! Segura! Só segurar que ela não embica. Aê! Isso aí, meu irmão, filha da torre. Aí, ó, o caminho certo é aqui. E aí, beleza? Não vi. Tudo.
da torre, velho. Ha ha.